como é que era aqui neste? Como é que era aqui na Brasileira? Aqui na Brasileira o que se passava era quando apareceu o funk, a grande guerra que havia era com os frios portugueses que na altura não puderam ser hippies antes do 25 de Abril, não, porque os pais não deixavam o visitar quase nada. Tá, está ótimo. A certa altura isto começou a ficar tão confuso aqui dentro e haver tanta porcaria a passar-se que meteram um porteiro à porta, depois mais tarde foi morto a tiro no bairro Alto. De vez em quando punha umas pessoas na rua do café ou não deixavam entrar. Aqui reunia-se toda a gente, a comunidade homossexual, a comunidade dos punks, os artistas, os poetas, os cineastas e atores na rua. Era aqui que se reunia tudo. Em Espinho Cortes e Ofícios, em que nós fizemos aqui na parte dos Artes e Ofícios e foi num ginásio, era aquela transição dos freaks para o punk. E no nosso concerto já houve um monte de batatada e havia um grupo de punks, um grupo de punks do Porto. E houve murro e tareia, uma grande confusão. Entretanto, quando nós pedimos ao público para se levantar, porque naquela altura as pessoas ouviam os concertos sentados no chão, a curtir. E nós mandámos o público para-se todo de pé. E depois tocámos o concerto e a seguir foi os Artes e Ofícios. E os Artes e Ofícios começaram a dizer: queremos o público sentado a ouvir a nossa música. Só que nós saímos todos do camarim com as pessoas que nos acompanhavam. E aquilo no ginásio tinha tapetes no chão para não sujar o chão. E começámos a puxar os tapetes e o público todo aqui no meio do chão. Começou assim, os dias que eu já fui tocar ao Zodíaco, que era um concerto chamado Sarna no Zodíaco. Na altura não havia nenhuma banda que a gente encontrasse que fizesse a nossa primeira parte, então decidimos inventar uma banda que era o Jojo Benzovac e os Rebeldes. Só que acabámos por não poder fazer o concerto no Zodíaco, que chamava-se Sarna no Zodíaco, porque um dia quando fomos lá combinar o cachê e essas coisas, houve um engraçadinho que roubou lá uma garrafa de Campari. E proibiram-nos a entrada no Zodíaco. Então transferimos o concerto para os alunos de Paulo. Então tirámos uma fotografia dos Faíscas com uma outra roupa de costas. E essa banda chamava-se Jojo Benzovac, os Rebeldes, e os Faíscas de frente, portanto, isto era o cartaz. Então depois vestimos umas roupas tipo anos 50, metemos umas meias na cabeça e fizemos um concerto só de rockabilly. E depois, isso foi a primeira parte, saímos, vestimos uns amigos nossos com a mesma roupa, levámos-nos ao palco para agradecer e depois entraram as Faíscas a tocar o repertório punk da altura, que eram as canções das originais das Faíscas. Que não foi concerto nenhum porque os tangos chegaram ao pavilhão, subiram para cima do palco, acho que o baixista, o Jean-Jacques Brunel, deu lá uns pulos e partiu o palco. Então foram-se embora para o hotel, entretanto, como houve aquela pancadaria, não sei o quê, não houve concerto. Nós fomos ter com os Trangas ao hotel, onde eles estavam, eu e o Pedro. Chegámos lá ao hotel dos Trangas, que eles receberam-nos muito bem, quiseram estar connosco, mas as pessoas do hotel não nos queriam lá, não sei o quê, passava da hora, aquelas coisas à portuguesa, já passava das 11h30, não podia estar a gente no hotel, não podiam ter visitas, pareciam um colégio de freiras, os rapazes estavam de castigo. Entretanto, eles que foram para os quartos atar lençóis e cobertores para nos puxar pela janela. A segurança do hotel deu por isso, chamaram a guarda republicana, houve uma grande cena de porrada com nós e os Stranglers contra os empregados do hotel, ainda me rasgaram uma camisa. Entretanto, chega a guarda republicana, e mesmo a guarda republicana, claro, vira-se para mim: ah, o senhor está preso, vá-se meter no jeep. E eu saí do hotel e meti-me no primeiro táxi que estava ali à porta do hotel e fui-me embora. Thank you.
me mataste o desejo ao redor desta fogueira. Música mais... Os melhores sapatos para dançar, que sempre foram muito pesados, não é? Os anos 80 tiveram uma predominância de calçado pesado, mas dançava-se muito bem, com boas solas as pessoas. Mas, epá, as pessoas não sabem dançar hoje em dia, é incrível. Aprendendo? Perdido? Não, foi a música é o grande culpado disso, não é? A música que se faz para as pessoas dançarem, conduziu-as a elas não saberem dançar, hoje em dia. Não foi porque a Espírito Santo era mais rápido e tal, não sei o que é. E caguei naquela merda, entretanto o Pedro um dia na clichê convidou-me para vir ao ensaio. Of something that was almost calling themselves heróis do mar. Eu quando entrei, rapidamente assim, eu entrei naquela sala de ensaios. E aqueles ensaios daquele verão, para o primeiro disco e para o concerto e não sei o quê. Far out mesmo, grande calor, assim mesmo, umas tardes impressionantes de trabalho mesmo, árduo, tu foste lá, percebeste? Para o HDM é a coisa que nos tornou mais famosos de todos nós. Então, olha a mim então, bem dizer. Fama. Os heróis do mar? Censura, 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 censura. Isto é para cortar. Power on. Isto não faz. Oh, a sério. Rui Pregal da Cunha, LX90. Bem, nós acabámos de jogar futebol, ganhámos aos ingleses que estão a trabalhar connosco e eu não apresento banda nenhuma, já disse. Não? Não. This guy is Portuguese, man. Yeah.
Ok. Ok. Então, para onde é que vais? Onde é que vais? Vou arrastar os meus sócios para o lado. Onde é que vais? Para Londres. Para Londres? Então vai-te embora. Oh, meu tchau. Deus. Eu já venho. Vais fazer o quê? Queres-te ligar ao vídeo logo? Muito bem, muito bem. Se eu me quero ligar. Vais assim de calções. Tchau. Sabes quantas vias é que é, quantas coisas é que é? Estava outra vez, e já não estava lá à frente, não sabe? Estava. Mas pensam fazer o quê?
Diretamente, depois tivemos um problema com a porcaria do nome jogador do Rio. Entre! Ok. Então vou lá. So what you got planned for next year? Huh? What you got planned for next year? Boa noite! Há 30 anos não sei porque é que continuam sempre nervoso. Deve ser de Lisboa, que é a nossa cidade. Irmãos e irmãos, é a nossa noite.